Bora, amorzinho. Fúria máxima. Você pode tudo, vamos. Vamos, irmão, tá top, filho. Vamos, tá bem sólido, demais, vamos. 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 Vamos, Fernandinho. Travadinho, tá tudo, vamos. Firme. Dá tudo, velho, vamos. Bora? Vamos. Tudo, filho. Fúria. Vamos, botou bem, bora. Vamos, moleque. Fúria. Vamos. Finaliza, vamos. Come on, tá na série. Boa, yeah!